Manoel pegou de batalha. Nossa, competição ali, olha. Mas ele foi. Os últimos fez uma fila. Nossa, não parou ainda. Agora. Ó, vamos ver ali, ó. Nossa, tem uma outra maior ainda atrás aqui, ó. Ai. Ai, esse é o Lucas, não sei. Que sombrão, hein? Deu aéreo, acertou o aéreo lá. Ah, você não viu ele dar aéreo, né, cara? O Manoel. Isso, eu perdi. Sete anos.